Acho que uma ideia muito boa, é uma forma de divulgar, inclusive a loja também do Pantera Shopping, e a respeito de músicas que, com toda a sinceridade, tem grandes chances. Eu acredito que ele está bem cotado nessa linha. Eu achei muito legal, porque eu jogo ele na televisão, aí eu falei: mãe, vamos sair do futebol e vir aqui. Mãe, vamos sair do futebol e vir aqui. Meu amigo tá lá, então eu vou. Primeiro eu queria agradecer a todos que vieram. É muito bom ter vocês assim comigo, torcendo. Muitas palavras positivas que eu recebi, para mim e também para o nosso time, pro Botafogo. E é um sonho de criança, né? Sempre quis viver isso na minha vida. E eu faço isso com muita gratidão. É o que eu sempre pedi para Deus. E agora que eu tenho essa chance, eu recebo com braços abertos várias crianças, vários pais. Então é um momento especial na minha vida, assim. Eu faço com gratidão, com muita felicidade. Espero fazer mais vezes. Valeu!